Olá! Mais um ano está prestes a terminar. E nesta última edição da Bit Ciência, decidimos tratar aqui de uma questão que nos acompanha há 500 anos. Isso mesmo. Trata-se do extermínio do primeiro habitante do país, o índio. Os séculos passaram, o Brasil conseguiu iniciar uma política de demarcação de terras indígenas, mas na prática, ainda há muito a ser feito. A luta pelos direitos do índio continua. O que faz das comemorações do dia 10 de dezembro, Dia Internacional das Nações Indígenas, uma data que não tem nada de festa. Você vai conferir aqui. Outro tema desta edição é a homeopatia. Tema polêmico. Tem quem use apenas esse tipo de medicina e tem quem acha que homeopatia nem medicina é. Esta última edição de 2014 também traz o último episódio da série Bits Sentidos. Você vai gostar de como a equipe de reportagem tratou do olfato. É daqui a pouco e vai ter muito mais. A Bits Ciência está lá. E nesta edição, a Bit Ciência dirigiu seu foco para um mundo um tanto assustador. É o mundo dos animais peçonhentos, um mundo habitado por cobras, aranhas e escorpiões. Quem não tem medo de ser picado por uma cobra ou por uma aranha? Melhor do que ter medo é saber como evitar. Ou quando não tiver jeito, saber o que pode fazer em caso de ataques. O que só é possível graças à ciência. Uma das primeiras descobertas foi de Alberto Calmette. Ele foi quem desenvolveu o primeiro soro antiofídico a partir do veneno das cobras najas. O detalhe é que ele não sabia que o soro só funciona quando é da mesma espécie da cobra que conseguiu picar sua vítima. Foi o mineiro Vital Brasil que descobriu isso e passou a desenvolver soro de várias cobras, aumentando a chance de salvar a vida das pessoas. Hoje, o Instituto Vital Brasil tem grande importância na produção de vários antídotos. Solta a matéria. A intoxicação e o envenenamento são causados pela ingestão de substâncias tóxicas, intencionalmente ou não. Se a vítima não for socorrida a tempo, pode ser fatal. As substâncias mais comuns nas intoxicações no Brasil são medicamentos, venenos de animais peçonhentos como cobras, aranhas e escorpiões, substâncias para limpeza domiciliar como alvejantes e amaciantes, produtos químicos industriais e agrotóxicos. Segundo dados do Sistema Nacional de Informações Tóxico-Farmacológicas, em 2008 foram notificados quase 86 mil casos de intoxicação humana no país. Em 2011, esse número subiu para quase 100 mil casos. Por isso mesmo, parcerias como a do Hospital Antônio Pedro com o Instituto Vital Brasil, que ajuda a população a conhecer os reais perigos do envenenamento, têm feito tanto sucesso. E vale a pena rever algumas dicas dos profissionais. Quando nós falamos em animais peçonhentos, nós estamos falando daqueles animais que eles têm um órgão inoculador de veneno. Não importa qual o motivo na qual ele vai estar inoculando o veneno. O índice de acidente ocorre com maior incidência são com as jararacas ou jararacuçu, com gênero de boto. Por quê? É muito fácil encontrar, ela se acostuma em qualquer tipo de ambiente, né? Então a facilidade de encontrarmos a jararaca é muito comum. Mas há outras cobras que são ainda mais perigosas. De acordo com o técnico, o que ninguém pode esquecer é que tanto a cobra como a serpente só atacam quando invadimos a área delas. O que temos que fazer, portanto, é nunca entrar descalço em áreas que têm mato, pois este é o ambiente preferido desses animais. Além disso, nada de colocar a mão em buraco, porque você pode ter uma surpresa desagradável. Outro ponto fundamental é o que fazer quando existe o ataque. Um cuidado muito grande que nós costumamos passar para todos que não façam qual o tipo de primeiro socorro. Não fazer torniquete, não furar, não perfurar, nada disso. Ocorreu um acidente, pega aquela pessoa, o acidentado, encaminha o mais rápido possível ao polo de atendimento. No estado do Rio de Janeiro, é o único estado do Rio de Janeiro, quase todos os municípios têm polo de atendimento. Além do envenenamento por animais peçonhentos, existem outros que merecem a atenção de todos. Um especialmente, a intoxicação por produtos químicos. Nós temos muitas intoxicações pediátricas, né, crianças, então por isso é importante, muito importante a prevenção, cuidados nos ambientes domésticos em relação a armazenamento de medicamentos, a produtos químicos, a água sanitária, cloro, produtos de limpeza, né, e plantas ornamentais, muitas vezes as plantas que temos em casa são tóxicas também. Então, a prevenção dessas intoxicações na infância é de extrema importância. Porque...
Bom, o negócio é se cuidar, não é mesmo, Lucas? Com certeza, Marcela. E por falar em cuidar, vamos ver agora como as alternativas à medicina alopática vêm conquistando um espaço considerável hoje. Para quem não sabe, a medicina alopática, ou tradicional, é aquela que se utiliza de agentes farmacologicamente ativos para tratar as doenças. É isso mesmo. Só que esses tipos de medicamentos costumam causar efeitos colaterais. Por isso, a busca por tratamentos mais naturais tem crescido tanto. E o fato é que, dentre tantas alternativas, a homeopatia é a que tem hoje, provavelmente, o maior número de adeptos e também o status de ser medicina. Confira! A medicina alternativa consiste em um conjunto de práticas que se diferem da medicina alopática ou tradicional. Alguns exemplos dessas terapias são a acupuntura, a aromaterapia e a fitoterapia. Atualmente, um outro tipo de medicina alternativa vem conquistando muito espaço, a homeopatia. O tratamento homeopático se baseia em conhecer a individualidade de cada pessoa e tratá-la de acordo com essa individualidade. A palavra homeopatia quer dizer tratar pelo semelhante. O que o Samuel Hahnemann descobriu lá nos idos de 1800 é que os mesmos sintomas que uma determinada substância é capaz de provocar na experimentação em pessoas sadias, essa mesma substância pode curar esses sintomas numa pessoa que esteja doente apresentando esses sintomas. A medicina homeopática estimula o sistema imunológico do paciente a criar anticorpos e combater a doença de dentro para fora. Essa forma mais natural de tratar enfermidades tem atraído muitas pessoas. E você, acredita na homeopatia? Acredito. Não totalmente. Com certeza acredito, fiz nos meus filhos também. Eu acredito, tanto que eu utilizei o medicamento e eu me curei de alergias que eu tive, então eu acredito muito em homeopatia. Acredito muito, já usei várias vezes. Acreditar piamente eu não acredito muito não. Por que você preferiu usar a homeopatia em vez de outros tipos de medicina? É, que a tradicional já... Eu só tomava antibiótico e não estava adiantando mais nada. Ah, por ser uma alternativa, né, de um tratamento natural. Eu prefiro sempre lançar a mão de uma fórmula natural. Bom, as alternativas tradicionais, né, as medicações de uma forma geral, podem apresentar outros tipos, né, de contraindicação, algum efeito adverso, então eu acho legal usar. Eu acho que tem aumentado muito a procura da população pelas diversas medicinas integrativas e complementares, não só pela homeopatia, mas pela medicina chinesa, pela medicina ayurveda, por outras práticas terapêuticas. E eu acredito isso a dois fatores principais. Primeiro, é uma limitação do próprio modelo biomédico, do momento que a abordagem da medicina hegemônica, que é baseada na anatomopatologia, foca a lesão, ela reduz muito o universo, a abrangência desse acolhimento que ela faz à pessoa doente. Então, isso naturalmente leva que as pessoas procurem outras práticas médicas que tenham um olhar um pouco mais abrangente sobre esse ser humano. Professor de comunicação social da UF, Alexandre Farbias, começou a fazer uso da homeopatia há 20 anos para tratar o vitiligo, uma doença que causa perda gradativa da pigmentação da pele. Antes disso, o professor tinha tentado outras opções sem sucesso. Qual é a filosofia da homeopatia? Mais do que tratar a doença, ela trata mente e corpo, ela te equilibra. E a lógica é, não importa o que aconteça com você, se você está equilibrado, o teu corpo tem energia suficiente para te defender da doença, voltar e te equilibrar. Então, se o componente que eu uso, ele me equilibra, eu tomo ele mais forte ou mais fraco, dependendo da situação, mas o meu corpo ganha energia suficiente para reagir a qualquer coisa. Eu tenho vitiligo desde uns 15, 16 anos. Eu comecei a tratar isso, na verdade, meus pais, né? Eu era garoto, alopatia, remédio localizado, até que eu comecei a ficar chateado que o negócio não resolvia. E eu, já mais adulto, resolvi começar com um tratamento fitoterápico, planta, enfim. Até que, quando eu me casei, minha esposa sempre se tratou com homeopatia, ela me mostrou homeopatia. E aí eu comecei a fazer o tratamento com homeopatia e realmente melhorou bastante.
Infelizmente, o currículo das universidades ainda não se adequou à popularização da homeopatia, já que em todo o país, apenas 17 faculdades oferecem o ensino da homeopatia, e em apenas uma delas, a disciplina obrigatória. Aqui na UF, são oferecidos no curso de Medicina 3 disciplinas optativas, e na de Farmácia, apenas uma. A Universidade Federal Fluminense é uma das poucas no Brasil que oferece essa oportunidade aos alunos do curso de Medicina e também do curso de Farmácia. A gente oferece a possibilidade, na época do internato, que é o estágio final do graduando em Medicina, a gente oferece a oportunidade dele fazer um internato eletivo na área de homeopatia. A gente conta com o apoio da ABRA, que é a Associação Brasileira de Assistência e Reciclagem de Homeopatia, que muito nos tem ajudado a ministrar as aulas para os alunos aqui, e que tem um ambulatório escola. Então, o nosso interno pode frequentar o ambulatório escola da ABRA e, com isso, aprofundar o seu treinamento, porque nas disciplinas optativas, a oportunidade que a gente tem, o espaço, o tempo, é muito pequeno. E você, o que acha da homeopatia? Já usou? Conta pra gente! Depois do programa, acesse nosso site e responda uma pesquisa sobre o tema. O site é www.bitciencia.uf.br. Entrando agora no clima de Natal, vamos trazer uma matéria que também pode ser vista como uma boa dica de presente neste fim de ano. Destes que agradam pessoas de 8 a 80 anos. Estamos falando do mundo dos quadrinhos, um mundo que também faz parte, hoje, da academia. Dá uma olhada nessa matéria que você vai concordar com a gente. Quadrinhos, tirinhas, graphic novel ou simplesmente HQ. O fato é que cada vez mais, independente do formato ou nome que tenham, essas histórias que combinam imagem e texto estão agora também na mira da ciência. Tanto é assim que um dos eventos mais concorridos na última agenda acadêmica da UF colocou as HQs no centro do debate. Acho que a ideia um pouco do nosso encontro aqui, dessas jornadas, é um pouco isso. É mostrar que os quadrinhos não são só a Turma da Mônica, ou não são apenas a graphic novel, mas também a tira de jornal, é a revista, e os seus vários sentidos mudam no tempo. Estes novos sentidos, para quem estuda o assunto, deve-se a alguns dos grandes mestres da HQ. Entre eles, Will Eisner, que criou o termo graphic novel. Will Eisner viu uma mudança no pensar os quadrinhos. Ele, então, após cunhar esse termo de graphic novel, passa a ter, na sua produção mesmo, um outro sentido, construção de outro sentido, de crítica social, de reflexo dos pensamentos mundanos, traz à tona uma série de problematizações que até então, antes de ter esse contato com esses quadrinhos underground, ele não necessariamente dava enfoque para esses problemas, como questão de preconceito, da pobreza, miséria e muitos outros. As histórias em quadrinhos surgiram no começo do século XX, na busca de novos meios de comunicação e expressão gráfico-visual. O avanço da imprensa, da tecnologia e da impressão possibilitou um grande desenvolvimento nelas. É ligado a uma época específica do capitalismo, então é fruto da Revolução Industrial, ele é fruto dessas exigências. Então, se ele é uma arte sequencial, como alguns defendem, essa não é a questão para a gente. A gente quer pensar até como que os artistas, eles não são sequenciais. Tem artista que usa a imagem em sequência, mas de uma forma não sequencial. Não tem linearidade o seu trabalho. Independente da discussão sobre ser arte ou literatura, o valor cultural e histórico dos quadrinhos é inegável. E é por ser tão versátil que consegue acompanhar uma criança na sua alfabetização e ao mesmo tempo ser escolhido como tema de debate nas universidades. Como viram, nem só de super-heróis vivem os quadrinhos. Quer dica de HQ interessante? A lista é grande, não é, Lucas? É sim, Marcela. Existem HQs para todos os gostos e idades. Para o adulto que gosta de combinar informação com HQ, uma boa dica são obras de Joe Sacco, por exemplo. Verdade. Notas sobre Gás é um clássico do jornalismo político e social. Em uma linha mais leve, mas também dirigida para o público adulto, Milo Manara e Hugo Pratt são dois autores imperdíveis.
E tem muitos outros, como os clássicos da literatura nacional e mundial, que estão sendo adaptados para HQ. Dê um pulo numa livraria que você vai encontrar o que procura. Faça isso que você não vai se arrepender. Agora um rápido intervalo. A Bit Ciência volta já. Volta com um tema que combina criatividade, tecnologia e inclusão. Como já falamos aqui na BITS, a Libras, Linguagem Brasileira de Sinais, continua mobilizando muitas iniciativas. Veja na matéria. Um dicionário de língua de sinais que já tomou conta de toda a Europa acaba de chegar ao Brasil para auxiliar a comunidade surda e também aqueles que querem aprender um pouco de língua de sinais. A ideia surgiu porque os alunos surdos do IEPIC, Instituto Educacional Professor Ismael Coutinho, começavam o ensino médio com a falta de alguns verbetes e tinham a necessidade de ampliar o vocabulário. O IEPIC é o segundo instituto com o maior número de alunos surdos no estado do Rio. O projeto é desenvolvido na UF e realizado em dois locais diferentes. Primeiro é feita a gravação na sala do IEPIC e depois o material é editado e colocado na internet. Esta última etapa é feita no Laboratório de Antibióticos, Bioquímica, Ensino e Modelagem Molecular, o LabEMOL, que fica no campus Valonguinho. Depois que aprendemos todo o mecanismo, trouxemos para a universidade. Começamos a fazer as filmagens durante um ano no Instituto de Educação Professor Ismael Coutinho, no IEPIC, mas como a nossa necessidade de ampliar o projeto para as outras universidades, criarmos os polos em outras universidades, nós fizemos uma central aqui, onde vocês estão, nesse espaço aqui, e a gente vai ampliar para Natal, para Brasília, e fizemos o contato também com uma cidade chamada Ivaiporã, no Paraná. Os pesquisadores do Spread the Sign querem mostrar aos estudantes que a língua de sinais se desenvolve ao redor do mundo. E por isso, a comunidade surda precisa do auxílio de um dicionário, que além de fazer essa ponte entre as culturas, amplia os horizontes dos deficientes auditivos. Qualquer dicionário, não falo só desse, mas qualquer outro tipo de dicionário, é só um auxílio para poder lembrar do sinal. Então, lembra do sinal também, você pode treinar alguma coisa. O dicionário serve também para estudos linguísticos, já que aponta semelhanças e diferenças entre vários idiomas. Essa ferramenta, ela possibilita você fazer até estudo comparativo de linguística, porque existem algumas iconicidades nos sinais. Então, por exemplo, DNA. DNA é dessa forma no Brasil, é dessa forma provavelmente na Alemanha e em outros países. Então, você começa a observar que existe uma iconicidade em alguns sinais. E não só para linguística, como também para aqueles que queiram aprender qualquer idioma. Para visualizar o dicionário, basta acessar o link no vídeo ou baixar pelo smartphone, também disponível para Android e iOS. Então, vai baixar o aplicativo? Não custa nada se esforçar um pouco para compreender todas as pessoas. Falando em compreender as pessoas, a matéria seguinte, que é a penúltima desta edição, é uma matéria diferente. A proposta da BitCiência é falar um pouco sobre um dos mais graves problemas brasileiros neste século XXI,
a situação dos índios, estes povos que integram a nossa nação e que desde aquele fatídico 22 de abril, quando Cabral invadiu o território que era deles, lutam para sobreviver ao extermínio e à perda de suas terras. E hoje ainda há uma questão mais urgente. Denunciar, como fez o Conselho Missionário Indígena, o CIMI, o novo texto da PEC 215, apresentado pelo deputado ruralista Osmar Serraglio, do PMDB. É mais um golpe contra o direito dos índios brasileiros. Se for aprovada pelo Congresso, essa lei, entre outros escândalos, legaliza a invasão das terras indígenas já demarcadas e inviabiliza novas demarcações. Ou seja, piora um quadro que é péssimo, como você pode conferir agora. Naquela época, eles eram cerca de 4 milhões. Neste mês de dezembro, quando se comemora o Dia Internacional dos Povos Indígenas, eles somam 896 mil pessoas. Já os 1.500 brancos que chegaram naquelas caravelas com Cabral e se tornaram os novos donos do Brasil, 500 anos depois, misturados a negros e imigrantes asiáticos, europeus e outros mais, somam 200 milhões. Façam as contas e se perguntem, por que será que os índios, em vez de se multiplicarem em milhões, foram tão dizimados? Os índios, até muito recentemente, eram muito pouco valorizados na historiografia brasileira. Na verdade, eles apareciam em nossa história praticamente como coadjutores, né, como personagens muito sem importância, como se estivessem agindo sempre em função dos interesses dos colonizadores. E a ideia que se tinha, então, era que os índios, uma vez em contato com essa sociedade colonial, que sem dúvida foi extremamente violenta, não é? Enfim, processos de guerra, se os índios tinham suas guerras, a colonização da América Portuguesa significou um aumento, assim, em dimensões imensas dessas guerras, né, e uma dizimação muito grande da população indígena, escravizações em massa, enfim, isso tudo trouxe prejuízos imensos a essa população indígena, mas grande parte desses índios passaram a integrar esse mundo colonial, né, foram para as aldeias coloniais, e nessas aldeias eles passaram a agir e atuar num processo assim, de acomodação dentro dessa proposta que a coroa portuguesa tinha para eles, né? E nesse processo eles se ressocializaram entre si com outros grupos étnicos e sociais, com agentes da colônia também, como autoridades religiosas ou civis, enfim, e conseguiram assim, se reconstituir como um grupo do que se chama índios aldeados. Que todo brasileiro não se engane, as terras indígenas foram roubadas. Os índios foram massacrados, escravizados e mortos pelas doenças trazidas pelos brancos. Essa é a história dos nossos antepassados brasileiros. Havia um movimento que se chama de descimento. Descimento por quê? Porque era descer o rio. Então eram expedições de descimento que iam até as aldeias de origem dos índios tentar convencê-los de que seria muito bom para eles vir morar e viver perto dos núcleos portugueses. Há um autor que diz que havia duas possibilidades desse descimento serem voluntários. Uma, se os índios nunca tivessem ouvido falar em português na vida deles. E outra, se eles já tivessem sofrido tantos processos de violência, de deslocamentos, etc., que eles acabassem concordando, achando que era melhor para eles vir para o mundo colonial. Né? Porque a gente tem que pensar que essa simples presença, né, à medida que a colonização se expande, vai diminuindo cada vez mais também o espaço que a gente chama dos sertões, quer dizer, o espaço que eles tinham, né, para a sua própria sobrevivência. O processo de extinção das aldeias coloniais foi muito lento. Ele, na verdade, começa no século XVIII. Então, a gente observa já nesse período, né, um processo, vamos dizer assim, de avanço cada vez maior sobre as terras das aldeias em algumas regiões, é o caso de algumas aldeias do Rio de Janeiro. No século XIX, todo esse processo vai se acentuar cada vez mais. E aí é muito interessante porque a gente percebe na documentação esses que a gente pode chamar de o discurso da extinção. Há cartas circulares, né, para as câmaras pedindo informação sobre em que estado estão as aldeias. E a resposta geral, não há mais índio nenhum, estão todos misturados, enfim. Não dá para ignorar a realidade. O censo de 2010 mostrou que apenas 56% dos índios vivem em terras reconhecidas oficialmente como terras indígenas. Os outros 42% ou vivem nas cidades em péssimas condições, ou estão lutando pelo direito de continuar vivendo como índios.
O Brasil tem um território de 8,5 milhões de hectares. Deste total, 13% é área indígena, sendo 98,5% desse total localizado na Amazônia Legal e apenas 1,5% espalhado pelas regiões Nordeste, Sudeste, Sul e Estado do Mato Grosso do Sul. Há vozes dissonantes com relação ao tamanho das terras indígenas na Amazônia. Muitos dizem, é muita terra para pouco índio. Esses críticos esquecem que o índio tira o seu sustento da terra e que boa parte dela não serve para a agricultura. E esquecem também que o Brasil inteiro era deles. Outra questão fundamental. Falamos de índios como se fossem apenas um povo. Um dos equívocos é a gente pensar os índios no Brasil. Isso não existe, isso é uma criação do europeu. O que existiam aqui eram vários grupos étnicos, culturalmente diversos, com línguas muito diversas e que foram todos chamados índios, né, pelos europeus que chegaram aqui, que homogeneizaram esses grupos todos como se fosse um grupo só. No norte do Brasil, as principais tribos são Ticuna e Macuxe. Ticuna é a etnia com o maior número de índios do Brasil, somando pouco mais de 46 mil. A construção da usina de Belo Monte, nas margens do rio Xingu, no estado do Pará, atraiu muita atenção para as comunidades indígenas da região. A obra não só vai ocupar territórios indígenas, como desviar o fluxo do rio, que fornece água e alimentos a essas tribos. Uma situação que é bem questionada. Outra etnia que habita a Amazônia Legal é a Terena. Os índios Terena ocupam territórios no Mato Grosso do Sul e é a tribo com o maior número de índios fora de suas terras. A Constituinte, nós tivemos que debater em todo o território nacional com as lideranças indígenas de que era preciso garantir os nossos direitos. Ele está querendo exterminar o índio tuturado. Que essa parte da nossa população não teria direito sequer à demarcação dos seus territórios, porque eles não eram mais índios. E eu espero não agredir com a minha manifestação o protocolo dessa casa. É o antes da Constituição, que era lutar pela garantia, o depois da Constituição, se lutar pelo cumprimento e agora se lutar para não perder, né? Essa casa é nossa, essa casa é a casa do povo. Aqui, Congresso Nacional, é uma cobra grande, chama Lahara, uma barriga grande, olho de lua, querendo pegar tudo. A riqueza da terra. No centro-oeste, a população indígena se concentra principalmente no Mato Grosso e no Mato Grosso do Sul, com destaque para os guaranis kaiowás. Os guaranis sofrem com a perda de terras para fazendeiros no Mato Grosso do Sul. Com o desmatamento, as antigas terras férteis dos guaranis foram transformadas em fazendas de gado ou plantações de cana-de-açúcar para o mercado de biocombustíveis. Eles são a segunda maior etnia indígena do país e têm territórios também no sul do Brasil. O Rio Grande do Sul é o estado com o maior número de indígenas nesta região brasileira. Aproximadamente 1.000 mibiá guaranis vivem por lá. Mas o território dessa tribo tem sido devastado por violentas invasões lideradas por fazendeiros. Crianças guaranis passam fome e muitos líderes já foram assassinados. Outros, desesperados com as péssimas condições de vida, se suicidam. O povo guarani do Brasil está dividido em três grupos: Kaiowá, Nhandeva e Mibiá, dos quais o maior é o Kaiowá. O filme Bicicletas de Nhanderu, sob a tribo Mibiá Guarani, faz uma imersão na espiritualidade presente no cotidiano dos Mibiá Guarani da aldeia Coenjo, em São Miguel das Missões, no Rio Grande do Sul. Outra tribo de grande presença na região sul é a Kaingang, que representa o terceiro lugar em relação ao tamanho da população do Brasil. E, repetindo o que sempre acontece, o contato com o homem branco gera inúmeros conflitos, e não só com aqueles que tentam invadir as suas terras. Aliás, a disputa por territórios provoca conflitos também entre os próprios indígenas. Os Kaingang estão espalhados em cerca de 30 pequenos territórios localizados no interior de São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina. São aproximadamente 33 mil índios Kaingang que vivem no Brasil, segundo dados da FUNASA de 2009. As áreas desta tribo estão relativamente demarcadas, porém pequenas para a quantidade de pessoas que nela habitam. Já na região Nordeste, a primeira colonizada pelos portugueses, a destruição dos índios levou 10 anos, de 1860 a 1870. No entanto, durante o século XX, as aldeias voltaram a crescer. Segundo o IBGE, eles passaram de 56 mil índios em 1991 para 209 mil índios em 2010. Estes índios estão divididos em tribos como Potiguara, Tremembé, Anassé, Canindé, Tapeba, Chucuru, Pacararu, Trucá, Cariri, Xocó, Jerimpacó e Pataxó.
O que explica esse fenômeno é o processo de etnogênese, ou seja, o nascimento e também o renascimento de identidades étnicas. Esse crescimento, no entanto, não significa que os índios dessa região não passem ainda por problemas. No filme Kuxa-Kuk-Shak, Caçando Capivara, conhecemos os Machacali, tradicionais ocupantes da floresta atlântica e que hoje vivem em espaços desertificados. Quanto ao Sudeste, dos mais de 99 mil índios que vivem na região, apenas 83 mil vivem dentro de suas terras. Essa discrepância se dá por conta da falta de área indígena regularizada. São apenas 26. Além da pequena quantidade, o tamanho dessas terras inviabiliza que os índios consigam tirar seu sustento delas. Em São Paulo, por exemplo, a terra Guarani Aldeia Jaraguá tem apenas 2 hectares. As tribos mais comuns nessa área são os Guaranis e os Terena. Nesse breve mapeamento sobre a condição do índio brasileiro, constatamos que o primeiro habitante desse país continua vivendo em situações precárias e sob grande risco de desaparecer. É uma situação caótica e que poderia ser ainda pior, não fosse o pioneirismo de grandes brasileiros, como os irmãos Vilas Boas e antropólogos como Sidney Pussuelo. Hoje, muitos jovens, por meio das redes sociais, têm manifestado grande apoio aos índios, adotando, por exemplo, o sobrenome Kaiowá em forma de solidariedade a esses povos. Documentaristas também têm manifestado seu apoio, mantendo esse tema vivo em nossos corações, cabeças e mentes. Mas o ideal é que todo o povo brasileiro cobre dos seus governos municipais, estaduais e federais uma ação efetiva que melhore as condições do índio brasileiro. A dívida do país em relação a eles é gigantesca. Que esse silêncio seja rompido e que todos os direitos legítimos desses povos sejam cumpridos. Não dá mais para ignorar a situação indígena no Brasil. Todos os brasileiros, sem exceção, têm direito a uma vida digna. Não podemos, em nome das novas regras culturais, sociais e econômicas, exterminar seres humanos que vivem de outro modo, têm outros valores e, principalmente, continuam nos ensinando que é possível nos relacionarmos com a terra, com a natureza, de outro modo que não seja este tão destruidor como o que vivemos hoje. Não é uma luta fácil e nem sempre compreendemos o que está acontecendo, porque a imprensa, infelizmente, não tem realizado seu papel como deveria. Mas o importante é não sermos cúmplices deste silêncio sobre o massacre indígena. Bom, chegamos ao fim. Foi mais um ano da Bit Ciência, a revista de divulgação científica da UF. E para fechar esta 12ª edição de 2014, o último episódio da série Bit Sentidos. A série é produzida pelo LEA, o Laboratório de Experimentos Audiovisuais, e abordou os 5 sentidos que o homem tem ao longo desse ano. Esta é sobre o olfato. Afinal, com as comilanças tão cheirosas de fim de ano, ter olfato aguçado é tudo de bom. Calma, as festas estão chegando. Solta a matéria. Dormia feliz sonhando, nos tempos de menino, brincava alegre sorrindo, meu pai sempre tocando uma saudosa melodia, à sombra de um juazeiro. Ainda hoje sinto o cheiro do café que mãe fazia. O cheiro da minha infância é um cheiro doce. Canela. De comida. Bolo de cenoura da minha avó no forno. Cheiro de maresia. Cheiro de rosas, né? É um perfume, né? Por aí, cheiro de talco. Quando sentimos um cheiro pela primeira vez, associamos ao momento. Isso ocorre porque o bulbo olfativo, a área que identifica os cheiros, é associado à memória. A sensação de olfato ela é captada na mucosa nasal e dali é transmitido esse estímulo pelo nervo olfatório até o cérebro, né, no córtex. Então existem associações, fibras de associação desta área olfativa
com áreas da memória, com o sistema límbico, que é o que controla nossas emoções. Quando tem essas associações, né, com as lembranças e com as emoções, então você consegue lembrar de alguém pelo cheiro. Você consegue sentir um conforto maior com aquele cheiro. Então tem aquela história das crianças, inclusive, que dormem com um cheirinho, que é aquele pano que tem um cheirinho dele mesmo, ou às vezes da própria mãe. Isso lhe dá conforto, porque lembra ele, a companhia daquela pessoa, né? Então, sim, isso acontece e é graças justamente a esses mecanismos de associação central. Cheiro de perfume, de bolo, de café, cheiro de infância. A definição de cheiro bom, cheiro ruim, muda de acordo com as experiências sensoriais de cada indivíduo. E qual o cheiro que você menos gosta? Vamos dizer, cheiro de podre, cheiro de coisa podre, né? Azedo. De flor, por exemplo. Cheiros fortes. Caminhão de lixo passando. Azedo. De uma coisa desagradável, né? É resto de detrito, pronto, detrito. Você tem o cheiro bom, o cheiro ruim, você percebe o cheiro de maneira diferente. Há uma diferença de neurônios para receber esses cheiros. E você tem uma ligação com a sua história, porque está ligado ao sistema emocional. Então, há cheiros que te dão prazer, há cheiros que você gosta e te faz lembrar algumas coisas do passado, como também tem cheiros que te dá raiva, te dá repulsa, te lembra coisas ruins. É possível se acostumar com o cheiro, pois o olfato é um sentido que se adapta. Quando sentimos um cheiro forte, depois de um tempo ele se torna quase imperceptível. Existe também uma certa plasticidade, uma certa resistência, uma forma de acomodação, vamos dizer, ou adaptação, em ambientes de cheiro muito intenso, que para determinadas pessoas seria horrível. Se você permanece muito tempo naquele ambiente, você acaba se adaptando e nem percebendo mais ele e não se incomodando mais com ele. Mas quando você está em contato eventual com aquele aroma, aí você pode sentir o desconforto. Então, isso é realmente um efeito reflexo do sistema nervoso central nesse processo de adaptação. O olfato desperta outras funções em nosso corpo. Quando sentimos o cheiro bom de uma comida, começamos a produzir saliva e nosso organismo se prepara para receber o alimento. Metade do sabor que sentimos ao comermos é devido ao olfato. O olfato estimula o gosto. Então, como eu te falei, estão muito próximas, essas funções estão próximas. Também esses mesmos mecanismos de associação que eu estava mencionando, eles ligam também a informação sensorial da boca, do salgado, do doce, do amargo. E então eles, integrados à nossa memória e ao nosso aprendizado, te ajudam a identificar o alimento e a sentir qual é ele, qual é as emoções que ele gera na hora do seu consumo. Para o sommelier, profissional especializado em bebidas, a percepção do olfato é um dos aspectos mais importantes para avaliar, provar e orientar os clientes sobre os produtos, como na escolha de um vinho. Quando a gente vai tentar fazer sempre uma leitura do que o cliente está disposto a consumir ou o que mais lhe agrada, é sempre importante a gente ter um pouco dessa abordagem também de saber quais são os aromas, ou até mesmo sabor, o aspecto de estrutura, de característica de um determinado produto, para a gente conseguir fazer a leitura do que mais agrada a ele. Vivia sempre a cantar, pelas ruas da cidade, em minha pouca idade, em serenatas ao luar. Quantas vezes a meditar naquilo que eu queria, então que eu faria, para ser logo o primeiro e provar do doce cheiro do café que mãe fazia. Gostou? Você pode rever todos os episódios no nosso site www.bigciencia.uf.br. Confira também outras produções do Leia em www.leia.uf.br. Acabou? Quase! Não dá para terminar sem antes desejar um Feliz Natal e um ótimo ano de 2015. É uma mensagem especial da equipe BigCiência para você. Lembrando que em janeiro estamos de volta. Até lá! Mas não se esqueça que no Facebook e no site, a Bits continua ativa. Até 2015 e boas festas! Então vamos lá. Vocês sabem das regras do jogo?
Não, que jogo é esse? Então, a gente tá fazendo a mensagem de Natal da Beats. Vocês vão ter que tirar uma palavra daqui e fazer uma mensagem com essa palavra. Felicidade. Eu tava roubando, mas eu vou... Amor. Você tirou. Ciência. Tá de sacanagem, né? Rabanada. Ó, a palavra é amizade. Gente, eu não gosto da câmera não, gente. Eu fico pra ver, gente. Bem, que todo mundo viva com muito amor e um Feliz Natal. Então, amigos, desejamos a vocês uma bela berinjela de Natal. Muita berinjela, bastante felicidade, bastante amor. Pavê. Olha, que seu tio não fale pra ir pra comer, mas você tenha pavê, porque pavê é bom. Mas seu tio não pode falar aquela frasinha lá que eu não vou falar. Eu não tenho que participar. Então, todo mundo tenha muita felicidade nesse ano novo, nesse Natal, eu não sei o que dizer. É isso, vocês vão ser muito felizes, dependendo de mim. Felicidades. É tudo que a gente precisa. Tanto de paz quanto de país. E de país, que é onde a gente mora. Eu espero que todo mundo consiga um emprego e preserve. Nós precisamos muito do nosso emprego. Bom, assim, eu espero que 2015 seja um ano que a ciência esteja muito avançada, que os nossos cientistas possam se empenhar aí. Que a ciência seja um pouco mais valorizada, né? Seja um pouco mais... Tenha um pouco mais de... Ai, faz de novo, gente. Família. A Beat Ciência é uma família. Então, que a nossa família cresça muito ano que vem. Que com muito amor, com muito Beats, muito Bita. Que essa família se expanda cada vez mais. E cresça e todo mundo assista nossos vídeos no YouTube. Então, paz. É paz de espírito. É paz de sociedade. E paz, paz de paz e país. E o país precisa de paz e de paz. Tá, também curta a nossa página no Facebook. Não, calma. Ah, isso, você tá gravando também? Claro. Tá ou não tá? Não, é sério. Eu não curto rabanada, mas eu sei que tem muita gente que gosta, então como a gente deve pensar muito no bem do próximo, eu desejo muita rabanada nesse Natal, nesse ano novo pra galera. Olha, queria desejar ao nosso público muito esporte nesse ano, entendeu? Pra entrar no físico bom, saúde, porque é muito importante. Não só a felicidade, assim, mental, mas a felicidade física. Então, que vocês pratiquem futebol, por exemplo, que é o esporte do nosso país, entendeu? Maravilhoso, a gente tem que não foi criado no nosso país, não interessa. Twitter, nosso Instagram, mande e-mail e veja, comente, curta e tudo mais, tá bom? Muita família, muita felicidade, muita alegria. Beijos. Eu desejo que vocês peçam os presentes, não tenham medo de deixar seus pais pobres. Espero que vocês tenham muita paz e muitos pais e um país. Muito bom, esse vídeo aí é muito engraçado. Brinquedo. Bem, queria desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, um Feliz 2015 para todos. Muita paz, muita saúde, muito brinquedo para criança, muito brinquedo para adulto, muita brincadeira nessa vida, muita descontração, e é isso aí. Bom, gente, a palavra é UF, e eu queria desejar um Feliz Natal, um bom Ano Novo, especialmente pro pessoal da UF, que esse ano me fez muita companhia, o pessoal da Beats, que eu adorei conhecer, muito sucesso pro programa ano que vem. E um bom ano novo pra todo mundo. Ou viagem em muitos países com pais e com os pais. Amizade. Amizade é algo... Eu acho que é um dos grandes sentimentos humanos. Eu acho que a amizade se constrói quando você faz coisas cotidianamente com as pessoas, né? Então eu desejo de Feliz Natal que cada um que esteja vendo esse vídeo lembre de grandes amigos que tiveram pela vida toda e se planeja para ganhar mais amigos ainda no próximo ano. É isso.